Hoje eu estou vindo aqui para conversar com vocês um pouco sobre a prática diária telêmica, né? Entendendo, na verdade, a prática diária telêmica mais como a prática da proto ou pseudo religião de Telemann do que de um sistema mágico, porque meu objetivo principal aqui é fazer você sair desse vídeo entendendo que Telemann não é um sistema mágico. Não existe um sistema mágico telêmico. Existe Telemann e a aplicação da magia através do filtro da lei de Telemann. Porque Telemann, pelo menos de 1904, quando foi instituída para cá, tudo o que acontece está sob o jugo de Telemann. Você sendo ou não telemita, acreditando ou não. Tanto que, provavelmente, se você analisar muito bem os acontecimentos da sua vida, quanto mais próximo você esteve da sua verdadeira vontade, mais as coisas deram certo. Quanto menos você esteve próximo dela, mais errado as coisas deram. E é simples. E é isso. Na verdade, quanto mais próximo da sua verdadeira vontade, menos você se preocupa se as coisas estão dando certo ou errado. As coisas simplesmente estão acontecendo. O imperativo categórico fala sobre isso. Então, é importante que a gente compreenda que, sendo Telemann uma lei, né, que é amor é a lei. Então a gente começa a entender, na verdade, que é como colocar uma placa no gramado. Eu posso colocar uma placa no gramado pedindo é proibido pisar na grama. Essa é uma lei que eu impus sobre o gramado. É proibido pisar na grama. Você pode pisar. Isso vai fazer com que dê algum problema? Pode ser que sim, pode ser que não. Mas se você quiser pisar na grama, você pode ir lá pisar na grama. Não significa que você deva ou que não existiriam consequências com você ir lá e pisar na grama. Isso é que é importante que vocês entendam, que a Telemann é uma lei. Ela é uma lei de fazer e realizar a sua verdadeira vontade na intenção de cumprir a grande obra, que é levar a lei de Telemann ao outro para que o outro também cumpra a sua verdadeira vontade, na intenção de que o coletivo de verdadeiras vontades realizem a grande obra. A grande obra não é executada por uma pessoa, mas por todas, né? Kenneth Grant fala disso, mas com um argumento meio esquisito, falando aí de Cthulhu e Caramba 4. Mas é legal falar com vocês sobre a prática diária telêmica, porque poucas são as práticas diárias telêmicas solicitadas através de qualquer coisa telêmica. Estou aproveitando também para vir aqui falar com vocês que até o dia 5 de fevereiro nós estaremos fazendo a pré-venda do tarô de Tote oficial, tamanho médio, da caixa roxa. É um tarô impresso pela US Games, ele tem completamente todo o certificado de garantia dado pela Ordo Templi Orientis, que o produto está sendo enviado da mesma maneira em que Crowley e Freda Harris deixaram de registro para que ele fosse produzido. Então vocês podem estar entrando em contato com a gente através do arroba Victor Vieira ou do ocausdesempre@gmail.com, e o nosso tarô ele está a R$ 259 na pré-venda. É um valor super fora de mercado. Então com certeza vocês não vão conseguir encontrar mais barato e com uma entrega tão próxima direto do Brasil. Então é isso, vamos voltar para o nosso vídeo. Tá. É importante a gente dizer que a prática diária do Liberhash, da adoração solar, ela é solicitada como dever e como cumprimento do probacionista dentro da Astrum Argentum, mas não é algo necessariamente proposto pelo ou para o telemita. Existem também adorações lunares propostas dentro da Ordo Templi Orientis, que são solicitadas somente aos membros da Ordo Templi Orientis. Existem banimentos diários formulados e propostos por todos os magistas em geral que vão trabalhar com uma prática diária de magia. Um banimento de manhã, um banimento à noite e entre isso várias outras coisas, como se o banimento da manhã e o banimento da tarde fossem o pão do sanduíche e todo o resto é recheio. Então, muita gente vai fazer ritual menor do pentagrama, com base na Hermetic Order of Golden Dawn, mas também vai ter gente que vai fazer o Rubi Estrela. O Rubi Estrela é uma variante do ritual menor do pentagrama, adaptado às forças telêmicas, sincronizado e voltado com a direção para a Boleskine House, ou Boleskine House ou Céfalo, dependendo do momento em que você prefere. Tanto Boleskine House quanto Céfalo
são locais onde Crowley estabeleceu espaços geográficos para a prática de Telemann e para a prática da magia. Onde você vai ter visto Jane Wolfe indo para lá, onde você vai ver também Marjorie Cameron indo para lá. Quer dizer, a Marjorie Cameron agora não tenho certeza não me lembro. Mas você vai ver bastante gente indo para lá. Se não me engano, até o Israel Regardie foi para Boleskine House. Então, Telemann em si não tem uma prática diária específica. Existem práticas do operador que ele associa com Telemann. Eu, por exemplo, eu tenho o meu ritual devocional. Eu trabalho devocionalmente com Ganesha. Porém, atrás de Ganesha e maior do que a sua estátua, eu tenho uma vela para o Demiurgo. Agora eu estou vindo aqui interromper um pouco nossa programação para falar que se você tem interesse em conhecer o meu jogo de tarô associado a um alinhamento energético, a conhecer também minhas instruções mágicas e minhas instruções de tarô, você pode estar entrando em contato comigo através do ocaosdesempre@gmail.com. E também nós temos um Apoia-se, que precisa muito da sua colaboração para que a gente consiga manter e evoluir o nosso projeto. Então você também pode estar colaborando com o nosso projeto através do apoia.se/ocaosdesempre. Lá você vai ver que tem inúmeras possibilidades de apoio. Toda possibilidade de apoio é maravilhosa e com certeza vai colaborar muito com o nosso progresso. Então é isso, vamos voltar para o vídeo. Onde eu trabalho com o Demiurgo, sendo Abraxas. Então eu faço esse trabalho gnóstico diretamente com Abraxas. Como eu faço esse ritual e esse trabalho todo diário, eu tenho meu devocional associado a um gnosticismo telêmico, eclesiástico pessoal, onde eu crio os meus trabalhos. E isso é importante que se saiba, porque na verdade a gente tem que sempre se esforçar para, ao máximo, aplicar a lei de Telemann na nossa vida enquanto telemitas. O telemita faz isso, ele executa sua verdadeira vontade. Onde? Em qualquer coisa. Em pegar uma borracha, em rabiscar algo na parede, em comer uma maçã, ou em simplesmente dormir até tarde. Seja o que for, pequenos ou grandes atos são coisas que estão fora do escopo de Telemann. Porque a realização da verdadeira vontade é a única ação válida. Então existe o que é válido e o que não é válido. Mas ainda assim, eu também tenho a crença firme de que até o que não é válido nos leva em direção à verdadeira vontade, porque nos denuncia o caminho que não deveríamos ter feito. E aí, trazendo o aprendizado, nos traz o que Telemann propõe. Então, na verdade, existem práticas básicas dentro de organizações esotéricas que julgam ser importantes. Eu acredito que é muito importante fazer o Liberhash e fazer o Rubi Estrela, porque vai te alinhando ritualisticamente com as energias telêmicas, onde Tahut aparece, onde Arrator aparece, onde Rahor aparece, onde um pouco escondido aparece, né, Apophis. Então, na verdade, eu acredito que seja importante essas ritualísticas para que vocês tenham uma boa conexão com as forças que regem Telemann, Nuit, Hadit, Heru Haha, Rahor Kuit, Horror Parkrat. Então, essas são as práticas diárias e eu recomendo que elas sejam feitas com afinco. Então é isso. Muito obrigado, fiquem com Deus e cuidado com ele.